Dei um aperto de saudade no meu tamborim. Molhei o pano da cuíca com as minhas lágrimas. Pano da cuíca. 100% das pessoas que quando apresentam a cuíca tem curiosidade para saber como se tira o som da cuíca. Cuíca, um gambito, um palito de bambu, pode-se dizer assim, o nome específico é gambito. O gambito, o paninho é molhado. Paninho é molhado. E aí vem dessa música, né? Tristeza, pé no chão. Molhei o pano da cuíca. Para o som sair, paninho, que é chamado gorgurão, precisa estar úmido. Vai ser friccionado, ó. Passado aqui.